Olá, eu sou a doutora Mariana Lima. Hoje eu vou falar para vocês sobre bruxismo. O bruxismo é o fato de rangir os dentes, certo? A arcada superior e inferior faz esse movimento e acaba fazendo aquele barulhinho. O barulhinho não é tanto o problema. O maior problema é desgaste de dente ou até dores. Essas dores elas podem ser aqui na articulação, vindo até para a lateral da cabeça. Existe uma plaquinha que o paciente pode usar para dormir, porque geralmente o bruxismo é noturno, e essa plaquinha faz o quê? Ela não deixa o paciente travar numa posição só. Então ela libera o paciente para fazer esse movimento, o paciente não força tanto e acaba relaxando a musculatura, tá bom? Essa plaquinha é feita por dentistas e é bem prática. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço!